Uma Kombi ou um Fiat Uno? Como tirar o barulho de Kombi do seu Fiat Uno usando apenas aqui ou esse anti-ferrugem ou uma bisnaguinha de graxa aqui de homocinética. Para quem tá com o seu Fiat Uno igual um autopobre aí fazendo barulho de Kombi, vamos resolver esse problema agora. O anti-ferrugem no começo ele até resolve, mas depois ele vai evaporar e não vai fazer efeito não, além de ficar fedendo sua mão. Então se for sair em algum lugar aí, não use isso aqui não, vai ficar fedendo sua mão. Aqui tem uma graxa de homocinética, que costuma ser uns R$7. Você pode estar passando aí no seu Fiat Uno para tirar esse barulho de autopobre dele, barulho de Kombi. Vamos lubrificar essa parte aqui. Aqui embaixo também é a mesma coisa, vamos passar uma graxa aqui. Aqui em cima agora dá para ver melhor. Passei uma graxa ali, posso até vir com esse anti-ferrugem aqui que fede a mão da gente, depois nunca mais sai esse cheiro aqui. Ó. Vou lá embaixo agora. Aí você vai movimentando a porta até sumir aquele barulho de Kombi. Ó, aqui tá fazendo barulho ainda. Você fecha a porta aí para conferir se está funcionando. Até o óleo entrar lá na junta da dobradiça, até a graxa fazer efeito, você vai mexendo ele aqui assim. E com o tempo você vai ver que a graxa vai chegar lá no lugar certo. Parece que está melhorando, até tá saindo o barulho da Kombi já. Então para quem tá com Fiat Uno aí fazendo barulho de Kombi, você não sabe se é um Uno ou se é uma Kombi. É só fazer isso daqui, você vai movimentando aqui. Até sumir aquele barulho de Kombi, tá? Ó, ele demora mesmo parar de fazer esse barulho. Você tem que ficar mexendo ele aqui, ó. Até resolver seu problema aí. Tá até melhorando agora, hein? Ó. E esse daí que era o vídeo do Fiat Uno fazendo barulho de Kombi. Espero que tenha te ajudado aí. Confira mais vídeos aí no canal.